waiting to get Felipe back. Pre-workout? To that level? No problem. I swear to God, if you do that to me. You're gonna think to that level. No problem. It's okay. Okay. Feel good? Feel ready to go now? You know what that is on me. You should have saw your face. E nessa tapioca, geralmente coloco requeijão e coloco três ovos inteiros e mais umas 10 claras, mais ou menos. Então, junto com isso, eu faço uma mistura, depois, não junto, né? Depois que eu como aquilo, eu faço uma mistura com o iogurte grego, e aqui é aveia. Então, eu faço aveia, iogurte grego e ainda tem a granola que eu coloco. Então, aqui tá a granola também. Coloco junto, eu misturo todos esses aqui, granola, o iogurte e a aveia. Eu coloco um pouco de água e também coloco um scoop de whey. Então, a tapioca com as claras de ovos e os ovos inteiros, depois vem essa. E depois que vem isso aqui, ainda vem um hipercalórico, que eu coloco 4 scoops daquele... É o BSN chamado True Mesa BSN, eu coloco 4 scoops, que dá mais 700, 800 calorias. Então é uma refeição bem pesada. Depois que estiver pronto, eu vou voltar aqui pra mostrar pra vocês tudo direitinho como ficou. Então fique de olho aí que já tô de volta. Fui. E rapaziada, como dito pra vocês, essa é a minha primeira refeição do dia. Então tá aqui a tapioca com 3 ovos inteiros e as 10 claras. Aqui tá aquela mistura de iogurte grego, aveia e também granola. E aqui eu resolvi mudar um pouco a estratégia. Acabei fazendo só um sanduíche de peito de peru com requeijão. E eu vou deixar pra tomar o hipercalórico assim que eu voltar da academia. Então eu só encaixei, botei esse sanduíche a mais ao invés do hipercalórico. Como eu vou treinar mais cedo hoje, assim que eu voltar eu já tomo o hipercalórico assim que eu voltar. E junto aqui também já tô lendo o comentário das galera, da galera toda aí no último vídeo. Valeu por todos os comentários, eu leio tudo, por mais que não dê pra comentar em tudo, é muito comentário. Eu leio um por um, tento analisar, entender, às vezes até responder, mas é muito comentário. Então pode ter certeza que mesmo que eu não respondi o seu comentário, eu li, ok? Porque eu leio todos, sem exceção. E agora já bateu os 30 minutos do meu peptídeo. Uma puta fome, o peptídeo aumenta muito o meu apetite. Eu vou parar de enrolação, antes de eu vou tomar 15 IUs de insulina. Comigo não tem frescura, não tem mimimi, eu jogo na lata que tem pra jogar, eu jogo. Então, peptídeo bateu 30 minutos, vou jogar 15 aí de insulina e vou começar minha primeira refeição. Aqui também tem essa água, que é uma água com gosto, né? Ela não tem açúcar, não tem porra nenhuma, só tem uma adição aí de gosto nela. Mas é isso aí, vou meter essa primeira refeição pra dentro, vou pra ir pra academia, vou treinar... Hoje é dia de ombro, trapézio. Inclusive eu vou encontrar meu mano, Lucas Pinheiro, que também tem um vlog. Lucas Pinheiro, acho que é Diário de um Maromba em Miami, Lucas Pinheiro. Vou trombar ele na academia, a gente vai gravar um treino legal pra vocês. Então vamos nessa refeição, descansar e logo mais vou estar encontrando ele. Valeu, rapaziada. Tamo junto. E é isso aí, vou nessa. Fui! Fala, marombada. Tô aqui indo pro treino. Vou fazer um puta treino agora de ombro, deltoides e trapézio. E eu queria passar aqui pra falar rapidinho duas coisas. Primeiro, eu tava olhando a competição, a lista, né, a agenda de competição esse ano da NPC e da IFBB aqui. E provavelmente tô subindo dia 10 de setembro pra competir. Então 10 de junho eu começo meu pré-contest, minha dieta. Então fiquem de olho que vai vir muitos vlogs. Vou fazer uma série só pra esse pré-contest. Vocês vão gostar bastante, bem detalhado. Então fica de olho que isso é uma das coisas que vai acontecer. 10 de setembro, provavelmente vou estar subindo no palco. Eu comentei outro dia isso no Snapchat. Pra quem me segue lá no Snapchat, provavelmente ouviu isso. Cara, você já parou pra pensar... Quantos tipos diferentes de doença existe no mundo? Quantas pessoas estão hoje numa cama aí de hospital?
cara, ir no médico, o médico te falar que você tem 6 meses de vida. Então, às vezes, rapaziada, dinheiro não é tudo, coisas materiais não são tudo. Então, vamos ser grato, vamos agradecer pelo pouco que a gente tem, mas pela saúde acima de tudo que a gente tem. Porque, como eu falei, muita gente aí numa cama de hospital hoje queria estar onde você está e queria trocar qualquer dinheiro do mundo. De que adianta ter 1 milhão de reais na conta do banco se você não vai ter tempo suficiente para viver, para poder gastar esse dinheiro? Então, acredito que deve ter muito milionário fudido de saúde, que ele trocaria o dinheiro inteirinho dele para poder ter a saúde que você tem. Então, rapaziada, tô chegando na academia. É só um pouquinho para vocês pensarem e refletir sobre isso. Tamo junto. Fui. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home. When I'm from here, focused on my own way, with a never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there was nothing you said that could make me realize.